Fala, tripulantes! Sejam bem-vindos ao canal Reis Drone. A DJI anunciou seu novo drone, o Air 2S. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e, editor, roda o videoclipe do novo drone. Editor, eu falei pra você soltar o videoclipe do drone. Você me soltou um videoclipe da Porsche? Você que me falou que o drone parece com um Porsche. Eu falei que parece por causa dos novos dois sensores que vai em cima dele. Editor, solta o videoclipe certo do drone aí, por favor. Tá bom, mas não se irrite. Esse drone promete o Active Track melhor, que é aquela função de seguir a pessoa ou o objeto. Ele ganhou dois sensores na parte de cima. Ele faz vídeo em 5.4K Ultra HD. Ele também conta com zoom out, que é 8 vezes o zoom. APAS de 4.0, evasão de obstáculo em 4 direções. Active Track 4.0. Ele agora tem um sensor de 1 polegada. O anterior é de 0.5 polegada. Ele pode chegar a 12 km de transmissão com o controle, enviando imagens para o celular. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And então é isso aí, tripulantes. Fiz uma brincadeira com o meu editor, que sou eu, né? Mas se gostaram, já se inscreva no canal, ative as notificações, compartilha com a galera. Eu tô em busca aí de algum parceiro que tenha loja de drone para poder dar descontos para vocês. E também, de repente, mandar um drone aqui pra gente poder fazer review deles. Eu tô em contato aí com a Force Drone. Conto muito com vocês. Vá lá no YouTube deles, Force Drone. No Instagram, fala pra eles, família Reis Drone, manda um drone aqui pra gente fazer o review, tá bom? Então o vídeo vai ficando por aqui, até o próximo, fui!